Listen up. To make the grade as an official unofficial Splinter Cell, you need to keep a low profile. Your first objective is to get information from the archives. Do not, under any circumstances, kill Vice President David Yeos. ¿De dónde ha venido el sonido? Fue un grito. Come on, let's move. Toda hora eu escuto esse cara falar esse tal de foca de menininha ali. Over here! Nossa, que lúmia! É bonito assim. Anda, filho. Presta logo essa foto. Boy, come over here. I'm all set. Apagar a luz aí pra mim na hora que o guarda passar. Você espera primeiro ele entrar na salinha. Eu tenho uma seringa aqui, ó. Espera. Efectivamente, bebé. Panamá puede darnos una agradable sorpresa. De esas que un seleccionado tiene, pero con potencial solo puede dar. Avanza ahora. Panamá ahora. Toque de Cano Costa Luca que se adelanta. Gambetea. 1-2 y sigue reteniendo el balón. Acerca, buscando el balón. Corretea, lo queda robado. Foul. Foul para Panamá los 39 minutos del segundo tiempo. Espera. Minha casa que está empezando a desconcentrar o equipo contrário, que por momentos está aparentando ser niño. Vagabundo. Não pode evitar interrompê-lo para ver o que se espera todo este niño futbolístico. Nunca toma a pelota. Venga, venga, muy bien. Al delantero. Has visto que venga, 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 ve. Um incêndio. Eu levantei e limpei o cu. Panamá 1, olha, Panamá fez 1. Oh, cara, os dois lá no Facebook ali, ó. É o quê? Parei. As coisas estão correndo muito feias. O cara vai te pegar isso. Passa logo, abre a porta. Abre a porta, hein? Abri.
agora é minha vez, vai. Caralho, agora me toca arreglar, mano. Caralho. O cara tá tão caralho aqui. Caralho. Bora, bora, bora. Caralho. Ei, caralho. Quem aqui deixa a porta aberta? Caralho. Devagar, velho. Apaga a luz aí. Mas cuidado com o negão. Apaga a luz aí. Ó, oh, o cara. Quem desligou a luz? Me atrapalhou aqui. Não consigo trabalhar. Não consigo olhar o Facebook assim. Espero que eu vou pegar o cara aqui. É, que caralho. Não consigo olhar o Facebook. Oh, vou meter essa porta abaixo. Atenção, vou meter essa porta abaixo. Estou harto de esta situação. É, tá, é uns palavrão doido da porra, esses caras falando em espanhol. Uai, ele tá vindo pra cá? Eita porra. Oh, God. You, calma, não vem pra cá ainda não. O cara vai acender a luz. I don't want to suffer. Please, fine. I'll tell you everything. Pronto, já catei o cara aqui. Call for the meeting room is 3245. The code for my elevator is 3298. 98. Aí de tanto escutar esse passo hoje. Here's the archive. Oh, use the vice president on one of the scanners. Anyone else in the building will do for the other. Use the vice president on one of the scanners. Anyone else in the building will do for the other. I swear, that's all I know. You'll have to kill me. You had to kill me. Creo que no estaba abierta antes. Eita, que é isso aí? Escutei alguma porra. O cara tá vindo aí, ó. O maluco tá vindo aí. Tá vindo todo. Sei lá. Escutei um maluco aqui. Oxê, eu não fechei a porta lá embaixo? Vou botar o cara logo aqui, velho. Eu fechei a porta lá embaixo. Acho que você deixou o cara... Vê a porta ali daí de cima. I swear, that's... Que porra de assué, velho? Vou botar você pra dormir. Vem cá! Vem cá! Vem cá! Oh, dormiram juntinho. Good aí, job! Cê. Now access the archives and we'll see what we can find out. Cadê o Shibun? Aí você vai apagar a luz ali na frente ali e eu vou mexer no computador. Computador não. Olha, o Shibun me viu aí. Isso. Essa luz aí mesmo. Eu acho que vou esperar ele descer a escada ali pra cutucar. Descer a escada aqui, ó. Porra. Fazendo pra mim aí, você tá vendo porra nenhuma, seu viado. Seu porra. E ó, ó. Fez posição de cagar e agora. Ele tá andando devagarzinho. Ele tá olhando pra mim. Aí agora vai. Ó. Ele virou ali rápido de um jeito. Ele vira assim, te peguei. Damn. It looks like these files are incomplete. Olha essa parada aí. The archives were backed up to the main server this morning. You'll need to access it. First floor, on the side of the building. Deixa esse maluco, esse panaca aí. Não mexa nele não, deixa ele aí. Ele não viu nada. Vamos embora. Cara, agora é a porta aberta aí. O maluco precisa de uma porta abrida aí. Quem deixou a porta abrida? Quem deixou a porta abrida? Acho que foi essa porta aqui. Não tranca não. Bora, tranca aí. Quem deixou a porta abrida?
Brida. Aí se fosse aqui dentro do convite aqui, sair arrombando a porta. Ó, o maluco ouviu aí, tá vendo? Ele tá ouvindo os passos, né? Você tá doido, ó. Acho que é o jogo que tá doido, então. Bora, meu filho. Chega aí. Você sai correndo aí. Quando você sai correndo aí, eu toco aquela musiquinha de maluco procurando a gente. É, tá me esperando aí? Vou pegar minha posição. Deixa o maluco passar logo pra sutucar no computador dele ali. A gente vai descer devagarzinho aqui pelo canto. Você espera ali. Aqui o vadio. Você espera o vadio passar aqui pela porta. Não, não, venha pra cá, velho. Venha pra cá. Venha pra cá. Venha pra cá. Espera o vadio entrar aqui logo. Aí você vai descer aqui. A gente vai passar devagarzinho pela porta ali, ninguém vai ver porra nenhuma. Passa de jeito bebê ninja voador. Ó. Deixa ele. Deixa ele vai olhar no Facebook ali, pera aí. Você vai passar na minha frente, deixa eu passar aí, porra. O cara vai olhar o Facebook ali. Opa! Vai fazer barulho. Vai olhar o Facebook agora. E não, ó, ele não é viciado não. A gente desce agora, vai, desce aí. Estilo ninja aí. Já desceu? Pô, você nem me esperou, seu corno. Tá vendo ele? Ele tá voltando. Mentira. Pô, você trancou a porta, minha cara. Eu acho que agora ele vai... É, agora ele vai lá, ó. Ele vai lá agora. Mexer no Facebook. Deixa o cara de paz. Ah, ele tá lá mesmo. Deixa o cara lá, deixa o cara lá. Vamos embora. Vou fazer aquela velha manobra ninja aqui. Tranca a porta aí, velho. Tá bem ele, hein? Tá bem ele. Pra cá? É. Encosta aí. Encosta. Encosta. Como é que esse corno encosta na gente aqui? Esse corno. Tem uma câmera aqui. Tem uma câmera aqui. Acho que tem uma câmera aqui. Tô escutando barulho aqui. Gente, não dá pra ver não? É pela porta? Opa! Tá coisa demais. Vocês são malucos, passa pela essa porta aqui. Lá vem ele. Aí, going through! Pum! Lá vem ele. Aí, José meteu a cara ali na porta. Aí, o cara falou: I'm going through! I'm going through! Pum! Pum! Na festa! Só viu o brother voando, velho. Ô, velho, deixa esse cara esse maluco aí. Ai, ai, ai. Aí, ó, os caras vão vir pra cá agora. Carrega o maluco aí, vá. Ih, velho, nada. Carrega logo ele pra cá, ó. Ainda bem que não deu tempo de tocar alarme, né? Esse cara tem um dedo ninja da porra. Um dedo de... Sei lá o que, acho que ele tem aquele poder psíquico que ele toca no alarme sem... Porra, não. É. É, agora eu vou devagarzinho aqui, olhar aqui debaixo da porta pra ver. O maluco já se foi aqui. Abrir a porta devagarzinho, que nem aquele de terror. Uai, tá bem ele. Ô, velho. Ô,
luz aí, acho que ele vai me pegar. Vai ver um cara aí agora. Tá, vem outro. O cara nem viu a luz. Nem viu a luz pipocando ali. Ela veio agora. Isso, menino. Aquela coisa lá embaixo. Ele tá indo bem pra sua. Tanta merda que eles falam aqui, velho. Fala merda o tempo todo. Velho, não deixa ele ver o corpo, não. Pega o cara lá, corre, corre, pega o cara. Olha lá, alarma, alarma, alarma. Correu. Que merda. Looks like I found the enemy. I can use some backup. Tô indo. Que é isso aí? É bug? É. Botou ele pra dormir? Foi. É bom que a gente não faz uma maldade com ele ali. A gente faz uma maldade. Faz uma maldade com ele. Ninguém mandou ele correr. Fazer uma maldade com ele aqui. Olha lá. Uau! Só não posso cair junto com ele. Acho que ele já tava morto. Acho que ele já tava morto e ele nem gritou. É, o corpo dele tá apagando agora. Olha lá. Tá apagando agora. É, apagou. Pronto, sumiu. Virou um presunto. Aê, passou. Sobe um pouquinho. Não, passou de novo. Passou demais agora. Aê, devagarzinho aí. Porra, velho. Devagarzinho. Aê, isso, muito bem. Puxa. Quem é que tá com mais life aí? É eu ou você? É eu. Acho que sou eu. Não, é eu. É eu que tô com mais life. É que a gente já cagou a porra. Todos os caras já com a gente. Eu também não tô com a alarma. Mano, já viu o corpo do outro. Você deu choque no cara, você dá um choque no cara de trás. Mas eu fui da frente caindo. Não, eu dei de trás. Peraí. Quem vai? Você? É eu que eu tô com mais life. Deixa eu apagar. Amanhã do velho cagado. Amanhã do velho cagado. Crianças, não façam isso. Isso se chama Jack. Isso se chama Jack. Tem que controlar o riso aqui pra não atirar errado. Os caras não. Não, velho, você não vai atirar de mim, né, velho? O cara bota essa arma aí de Rambo aí. Quer tirar minha capa. Devagar que o cara vai falar do cocô aqui agora. Passa ultimamente a Medeiros. Passa ultimamente em Cagueiros. Nem lo sé, nem me importa. É insuportável.
No es tan mala persona, aunque parece un poco alterado. Pasa luego, está con miedo. ¿Que no es tan malo? ¡Ja! Se gasta una fortuna en reformas y en su colección privada y no se molesta en arreglarnos el aire acondicionado. No se molesta, ¿eh? ¡Ah, él me vio! ¡Ese porro! Só porque eu falei que ele tava molestando as menininhas aí, doida, né? Velho tarado. Velho tarado. É, pelo menos chegou aqui. Demedeiros is taking bribes from half of them. Agora vamos embora. John Pongchu. That's a name I didn't want to say. Get back to the truck for extraction. I might have another mission for you. Oh, esqueci. Afasta da porta, filho. Você não tá querendo pular em mim de novo, não, né? Já não basta você ter me derrubado lá de cima. Ó, oh, segura essa parada direita aí, pô. Você não me sacaninha aqui do outro lado. Cadê? Solta aí. Pode soltar. Forrest. Devagar aí, viu? Tem Alejandro ali. Não mexa nessa. Tem Alejandro ali ainda. E o outro em cima da. Lá tô passando por cima ali. Olha lá, Alejandro. Cuidado. Acho que eu vou deixar Alejandro aqui parado, vendo o Facebook. Ele vai ver a gente, rapaz. Você quer detonar a Alejandra? Detone. Eu não, bora. Você vai apagar a luz aqui, viu, pra eu passar. Passou? Tá no escuro aí? Puxa, eu tô lá em cima já. Cobrinhos! Que porra foi essa aí, velho? Cobriram quem? Quem cobriu quem aí? Nada. Vai! Alô? Deixa Alejandro lá embaixo. Toma, Alejandro, você ia tocar o alarme. Toca o alarme agora, vai, Alejandro. Se liga, tem outro cara aqui. Que maldade com o Alejandro, rapaz. Ele me deu tiro. É porque a gente fez barulho. Ou aquela porrada que você deu lá no... Tô com medo aqui dessa porta. Ah, aqui. Ó. Tem um cara aqui agora. Não, espera. Tem a luz aqui, ó. Cadê o cara? O cara sumiu, mano. Afasta aí, né, filho? Fecha a porta de trás aí, né? Sei que o cara tava aqui olhando no Facebook. Cuidado aí, cuidado com a cena aí. Ô, velho, devagar aí, velho. Olha, não venha não que eu tô com um F pequeno também. A gente vai fazer uma parada na manhã aqui agora, vai pegar um por um. O cara escutou aí, ó. Pô, tem
atirar assim, o maluco vai me ver. Outra vez é o mesmo ruído. Eso, grita más. Al final sabe dónde estamos y nosotros ni idea. Vai lá, pega ele. Que cor, né? Ele viu o corpo, já era. Oxi! Carga esse maluco, aí o cara vai tocar alarme aí, ó. Que merda! Não, não, deixa ele, deixa ele, não! Agora já foi. Ah, bota embora. Oh, 85, melhor que você. Pô, eu fui identificado em intruso duas vezes. Deixei um corpo. Ah, esse aí foi você. Esse aí foi você. Foi eu não.